Olá, eu sou o Dr. Paulo Egídio e hoje voltamos com a nossa série sobre as técnicas cirúrgicas para correção da curvatura no pênis. No card aqui acima, você vai conseguir assistir o vídeo anterior desta série. Eu acabei de falar na correção da curvatura sobre as cirurgias que reduzem o lado longo. Agora eu vou falar sobre as cirurgias que alongam o lado curto. São as duas formas de correção de uma curvatura peniana. Depois, como você sabe os dois lados de intervir, você pode compor também a que alonga e a que diminui. Ou, eventualmente, a que alonga todos os lados. Eu vou evoluir historicamente para você entender como foi ao longo desses estudos todos que eu fiz e as contribuições ano a ano, como foi, como eu cheguei lá e como foi incorporado às diretrizes da Sociedade Europeia, Canadense e Americana dessa contribuição dos princípios geométricos. Aqui agora eu vou me deter aos princípios de alongar o lado menor, o lado por onde ele está olhando a curvatura. O pênis sempre olha, a curvatura sempre olha para o lado menor. Então eu vou falar das técnicas agora que alongam este lado. São as técnicas descritas inicialmente, você veja, a que reduz, a primeira técnica foi 1965, NEST. E as que alongam? A primeira técnica de alongo foi de 1974, por dois americanos também, chamado Devine e Horton. Esses dois autores, o Devine e o Horton, eles introduziram a remoção da fibrose e a colocação de um outro tecido, chamado enxerto, para cobrir esse defeito, em 1974. Então, essa técnica de Devine e Horton, ele removia a fibrose ou a túnica e ficava um defeito grande. Então, tinha que cobrir com outro tecido, porque o defeito era muito grande. É uma técnica descrita para alongar, porém, extremamente agressiva, removendo muito tecido, usando tecidos outros ou do próprio paciente, que aqui no caso, quando eles descreveram, foi do próprio paciente, que é a derme do próprio paciente. Só que esses tecidos geravam retrações, porque não são vascularizados, geravam perda de ereção e aos poucos, depois de 1974, foram surgindo outras contribuições visando novos tecidos, tecidos já prontos para uso e também diminuindo a área de remoção, diminuindo a agressividade de remoção de tecido. Essa técnica, ele removia um segmento, um pedaço muito longo para o pênis alinhar, aí ficava um defeito grande de túnica. Aí tinha que usar um enxerto para cobrir esse defeito. Com o objetivo já de aprimoramento, outros autores buscando não remover aquele tecido, buscando preservar ao máximo a túnica albugínea, já veio contribuições como essa de Sampaio, que é um urologista português, que ele fazia cortes, incisões, ao invés de remover, fazer corte de relaxamento para poder expandir. Aqui ele propôs mais de que um corte para quebrar as linhas de forças e de um corte aquilo expandiu e ficou um defeito e ele cobriu com um enxerto uma área menor. A proposta do Sampaio foi fazer mais de que um corte, mais que um defeito para não fazer um defeito grande e cobrindo dois locais de incisões. Posteriormente, o Sampaio veio descrever uma incisão única. Ao invés de fazer duas incisões, fazer uma incisão única, criando um único defeito e, portanto, cobrindo esse defeito com um enxerto num único ponto. Se ficou alguma dúvida sobre as técnicas que falei nesse vídeo, me mande aqui no WhatsApp ou responda o formulário do nosso site. Será um prazer falar com você. Conte comigo. Estamos juntos.